Hora certa em Manaus, são 12 horas e 32 minutinhos aqui na capital amazonense. Não tira a mão daí que você tá de regime. Ameixa pode, que faz bem pro intestino. E pode! É. Para você de casa participar do nosso agora premiado, tá aí os telefones aí, ó. 3307-3951 ou 3307-3952. Eu vou ligar! Atenção, que eu vou ligar! Atenção, Nova Cidade! Atenção, Nova Cidade! Não diga alô, diga! Diga, bota a vovó Tereza! Pluga aí, Ricardinho! Diz alô aí, vai! Alô, Nova Cidade! Bolo da vovó Tereza! Vem falar com a produção! Beijo fala com a produção. Pra você! Fica na linha pra falar com a produção pra você pegar seu bolo. Agora tem música, aqui. Música boa aqui no programa de hoje. Fica aí que eu vou pro outro lado. Aqui, vou aqui do lado da Cláudia. David. Já tô aqui do lado do David. David Kinlan! Isso, treinei que só. E o André? Aqui. Né, André? Cláudia, você adora nas igrejas. Isso. Coordenadora da Som Livre. Que show! Tu acha que eu consigo cantar? Não sei, a gente pode tentar, né? Vamos lá. Não inventa, hoje que eu tô uma menina aqui de Presidente Figueiredo que arrebentou, eu fiquei até com vergonha. Como é que surgiu esse projeto? Então, a ideia do projeto é a gente fazer uma aproximação maior dos cantores com o público. Porque, às vezes, o que a gente vê, né? O cantor vai lá, faz um show, faz uma apresentação e logo tem que ir embora, tem que sair. Não tem aquela proximidade, não tem aquele estar junto, tirar uma foto e... E que isso é tão importante. Exatamente. Pessoal que é fã, compra todos os CDs, vai lá nas redes sociais, curte as redes sociais do cantor, justamente para num dia ter a oportunidade de encontrar com ele pessoalmente e não conseguir. Mas tem uma mensagem, né? Tem uma mensagem. Com certeza. Bem mais importante que apenas essa questão do fã próximo ao artista, não é? Exatamente. Isso? E aí surgiu a ideia da gente conseguir alguns parceiros pelo Brasil afora, que são pastores e igrejas que abrem suas portas para a gente fazer um evento totalmente gratuito. Levamos sempre 3 cantores para que eles possam dar uma palavra, ministrar e abençoar as pessoas. E, enfim, é algo que tem dado muito certo e a gente está aqui pela primeira vez em Manaus para fazer. E vai acontecer hoje, né? Hoje, na comunidade, meu Deus, Apostólica Ágape. Isso. Onde fica? Porque ela não é obrigada a saber de tudo. Não, gente, não sei. Ô, David, a primeira vez sua aqui em Manaus, né? Não, não. Já veio outra. Já sou quase cidadão, já vi várias vezes. Tem até crachá manauense. Eu ia perguntar aqui. Você é norueguês. Irlandês. Irish. É isso que eu ia dizer. Irlandês. Sabia desde o início. E aí, como já vem aqui há bastante tempo, tá acostumado já com esse clima, né? Já acostumei bastante. É bem quente, mas o calor do pessoal também é maravilhoso. Toda vez que a gente vem aqui, a gente é muito bem recebido, né, o carinho das pessoas. Então é maravilhoso. A gente ama vir aqui na região. Mas esse vai ser a primeira apresentação de vocês nessa igreja aí na... Isso, na igreja vai ser a primeira vez com esse evento. Você adora nas igrejas, né? Apresenta aí o nosso guitarrista. Boa, aí, o violão, que tá com o violão aí no caso. É, André toca comigo, viaja comigo aí pelo Brasil afora, vai tocar violão com a gente hoje. E o André, legal. Ele é guitarrista, mas hoje ele tá com violão. Tá com todo violão, mundo né? Fez uma reunião comigo lá dentro do suíte, dizendo, minha gente, olha, ele é guitarrista, mas isso é um violão. Porque não, já confundiram aqui a cabeça da Márcia. Nem de guitarra, nem saxofone, de sanfona, nem de sanfona e tudo mais. É um violão, tá ótimo. Eu então é também. Gratuito. Gratuito, às 19h30 hoje. Na igreja, na comunidade apostólica Ágape. Ágape, eu vou decorar ainda o nome. E além do David Kinlan, que vai estar lá, também vai estar o Tom. Tom Carf e o Ministério no Santuário. Muito show. Gosto vai ser muito bacana, vai ser muito legal. Então daí você de casa está feito o convite. Faz o convite pro pessoal de casa aí. Isso, não, você não pode ficar de fora não. Vem estar com a gente, 0800, grátis, free. Vem estar com a gente, vem cultuar a Deus com a gente. Tenho certeza que vai ser maravilhoso, né, conhecer a gente mais de perto. Vai ser maravilhoso. Fica de fora, não. Vem cultuar legal, com a gente. Vai ser legal. E a gente, vamos ouvir? Vamos ouvir um pouquinho? Vou levar a Cláudia. Toca aí, que eu quero saber se vai tocar mesmo lá. Eu tenho certeza que vai, mas eu quero saber como é que vai ser essa música lá na hora. Tu vai estar com a guitarra ou vai estar com o violão? Com a guitarra e com o teclado. E tudo lá, guitarra, né? Teclado, vamos lá, som na caixa, você aí do tá outro aí, lado, você vai. De casa aqui acompanhando o programa da comunidade ao vivo aqui na TV em Tempo. David Kinlan. Este é o som da tua noiva. Este é o som da tua igreja apaixonada, fascinada.
Este é o som da tua noiva. Oh, oh, oh. Este é o som da tua igreja apaixonada e fascinada. Oh, oh, oh. Vem Jesus, yeah, e toma o teu lugar. Oh, oh. Vem Jesus, com tua igreja vem dançar. Oh, yeah. Vem Jesus, oh, e toma o teu lugar, yeah. Aqui em Manaus. Vem, vem, vem Jesus, oh, oh, oh. Com tua igreja vem dançar. Oh, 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 vem Jesus, vem, vem. Adoro música assim, adoro. É. Gente, olha, é hoje, lá na comunidade da Igreja Ágape. Isso, comunidade da Igreja Apostólica Ágape. Apostólica Ágape. Só esqueci uma apostólica, mas é Ágape. Isso aqui, porque é amor. Muito amor, muito amor. Muito obrigada, viu, David? Muito obrigada. Kelinha, linda, que tá aqui. O Carlos, a Cláudia, que já fugiu, não quer mais voltar. Dá um beijo, gente. Olha a turma que tá aí, ó, nos bastidores assistindo. Tira esse celular do rosto, Kelinha, que tá com o meu nariz. Eu dei pra ela quando a gente era ainda muito pequena. Muito show. Que legal, que legal. Olha aí, ó, a música que inspirou você nesta quinta-feira. Mais uma musiquinha pra gente, pra tocar os corações aí dos telespectadores do programa da comunidade. Eu vou ficar com ele. Nosso muito obrigado, uma boa tarde pra você. Até amanhã. Tchau, gente. Pode cantar. Até amanhã. Segue aí. Oh, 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 oh. E a fome toma conta de mim. Um desejo por mais de ti. E eu preciso de algo novo. Eu preciso ser tocado, yeah. E pelas madrugadas eu te encontro. E dia a dia estou sendo tocado. Meu coração está queimando, oh, oh, com novo clamor. Mais e mais, eu quero mais, oh, eu quero mais, yeah, mais de ti, Senhor. Eu quero mais, eu quero mais, oh, mais.